Acredito que a matemática pode e deve ser muito divertida, tanto para os alunos quanto para o professor. A aula precisa ser interessante, primeiramente para quem elabora. Nós, professores, precisamos amar nossas aulas para que nossos alunos possam ser tocados por esse amor. Professora de Matemática Eliette Ananias dos Santos. Projeto Matemática em Quadrinhos com a professora de matemática Eliette Ananias dos Santos. O ano é 2020, na Escola Oswaldo Machado, de Ponta das Canas, na cidade de Florianópolis. A ideia de trabalhar com quadrinhos nasceu de uma preocupação recorrente: como os alunos iriam realizar as atividades de matemática longe da sala de aula e sem o auxílio do professor? O que me levou a pensar: que tipo de atividade eu poderia fazer para amenizar as dificuldades e, ao mesmo tempo, me aproximar dos alunos? A primeira atividade de aula, em quadrinhos que criei, utilizei os personagens do anime Naruto, que é um dos meus preferidos, e eu já sabia que os alunos do sexto e do sétimo ano gostavam muito também. Assim, nasceram as histórias em quadrinhos, em que o diálogo entre os personagens era o conteúdo de matemática. Os resultados das primeiras atividades foram muito positivos e me incentivaram a continuar. Momentos depois, os alunos começaram a enviar dicas de personagens para as próximas aulas, com sugestões de diálogos. Nesse slide, eu tenho duas figuras: o Snoopy em cima de uma escada, pintando uma parede, e do lado direito tem o personagem Naruto, que diz o seguinte: legal, né? Agora vamos ver algumas historinhas. Oi, eu me chamo Raíssa, eu estudo na Escola Oswaldo Machado, em Ponta das Canas. Eu estudo de manhã, no sexto ano, e as aulas com quadrinhos, em anime, essas coisas, eu gosto muito, porque, tipo, não sou viciada, mas eu gosto muito de anime. Gosto de Naruto, My Hero Academia, entre outros. Daí, tipo, eu presto mais atenção, eu gosto bastante até, ensina bastante, e as aulas, elas são bem legais, são normais, só que nas aulas normais, assim, sem desenhar essas coisas, eu praticamente não prestava muita atenção, eu praticamente ficava ali: ai, que horas que vai acabar? Aí, essas histórias, assim, em quadrinhos, eu gosto bastante, sempre gostei de aula desse tipo, porque é mais divertido, a gente interage mais e essas coisas. Eu sempre gostei muito de estudar, mas matemática nunca foi muito. Eu nunca gostei muito, sabe?
A professora era bem legal. Eu comecei a gostar de matemática. Eu acho que. Eu comecei a gostar mais de matemática. Eu acho que. Quando a professora Eliette chegou na escola, ela era bem legal. Passava umas atividades legais, com histórias legais até. Olá, eu sou a professora Mitália, trabalho na Escola Erundina Medeiros Zeferino e hoje eu vim falar um pouquinho de um trabalho que eu desenvolvi com os terceiros anos. Então, como de costume, né, a gente trabalha ali o calendário todos os dias e o número do dia. Só que diferente, eu resolvi explorar um pouco além, né, de só registrar aquele número. Então, além de registrarmos o número, nós trabalhávamos a escrita por extenso desse número, né, ali já pegando, né, as vogais, as consoantes, o número de letras, a quantidade de sílabas, a separação de sílabas, trabalhando realmente assim, a escrita daquela palavra, daquele número por extenso. Além disso, nós também trabalhamos a composição numérica. Por exemplo, o 13. Como é que eu componho o número 13? Ah, é o 10 mais 3. E quais as outras possibilidades que eu poderia ter para compor esse número? Então, né, o 12 mais 1, né, tanto na adição quanto na subtração, nós trabalhamos essa composição numérica. Além de trabalhar e explorar, né, esse número do dia, nós também observamos o tempo. Como é que está o tempo hoje? Se estava ensolarado, nublado ou chuvoso. Trabalhamos a escrita também dessas palavras, né? Tanto na cursiva quanto na script maiúscula e minúscula, para explorar bem ali a escrita dessa palavra, né? Ensolarado, nublado ou chuvoso. E também, ao final de cada mês, né? Dos 30 ou 31 dias observados, ao final de cada mês, nós registrávamos em forma de gráfico, aquele gráfico de coluna, a quantidade de dias que no mês que foi ensolarado, que foi chuvoso, que foi nublado. Então esse registro possibilitou, né, as crianças a observar, olha, tantos dias do mês de setembro foi chuvoso, tantos dias do mês de setembro foi ensolarado, tantos dias foi nublado. E quando eles registram isso, né, em forma de desenho, coloca ali um número, para eles assim foi muito muito fantástico essa observação e depois esse registro. Então foi um momento assim muito prazeroso, né, de ensinar de uma forma lúdica para eles e eles entenderem bem, né, essa questão da numeração e do tempo.
Observação do mês de agosto sobre a mudança do tempo. Teve um único dia, que foi esse aqui que eu fiz a setinha, ó, que aconteceu o quê? Ele choveu e depois abriu o sol. Então, no mesmo dia, o tempo mudou. E qual foi no mês de agosto? O que, que mais aconteceu no tempo? Teve sol, chuva ou ficou nublado? Olá, sou a professora Neuza, do primeiro ano da Escola Básica Municipal, professora Erondina Medeiros Zeferino. Trabalhei durante o primeiro semestre junto com as professoras Tuane, Isabela, Regina, a professora auxiliar Patrícia e a professora auxiliar Juliana, com a sequência didática Alimentação Saudável, tendo como objetivo a importância dos alimentos para a nossa saúde. Enfatizamos as frutas como fonte de vitaminas. E uma das maneiras de comer frutas, vindo das falas das crianças, é a salada de frutas. Então, montamos uma receita de salada de frutas, onde cada criança ia falando o nome da fruta, que mais é colocado na salada de frutas, e a quantidade dessa fruta, né? Então, a gente montou a receita, eles copiaram no caderno e, partindo dessa receita, montamos um jogo da salada de frutas, onde usamos o dado, que em cada lado do dado vai a figura de uma fruta, e usamos também o dado da quantidade. Cada criança vinha na frente e jogava os dois dados. Então, se dava a maçã, se caía na fruta da maçã, eles jogavam a quantidade e se dava quantidade de cinco, eles pegavam cinco maçãs, figuras de cinco maçãs, pintavam e colavam na tigela, onde a gente já tinha dado, né, um desenho de uma tigela. Então, eles recortavam as frutas e colavam lá na tigela. Depois de duas rodadas, cada criança recebeu uma tabela onde eles colocavam a quantidade de cada fruta que eles ganharam na jogada. E após isso, eles fizeram a soma de todas as frutas e viram quantas frutas eles tinham na tigela. Assim, eles montavam a salada de frutas deles. Vimos que eles gostaram muito desse jogo, foi bem legal de fazer. E com isso a gente trabalhou a quantidade, a soma, certo? Agatha, joga o dado para ver que frutinha vai tirar. Joga! Joga! Ai! Que frutinha? Banana! Banana! Quantas bananinhas? É uma frutinha gostosinha, amarelinha, come descascadinha. É uma delícia amassadinha, essa frutinha faz assim e vitamina. Inha, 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 é a bananinha. Inha, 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 é a bananinha. Inha, inha, inha,
É a bananinha, inha, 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 bananinha. Agatha, joga o dado pra ver que frutinha vai tirar. Joga! Joga! Ai! Que frutinha? Banana. Banana! Quantas bananinhas? Joga o dado da fruta. Um, dois, três e... Ai! Ai, meu Deus, que alto! Eu sou da turma 11 e eu gostei muito de jogar esse jogo dessa lata de fruta. Mas primeiro eu tive que jogar essa abacaxi. Primeiro, daí depois eu joguei esse dado primeiro e tirei três abacaxi. Porque depois eu tirei uma uva. E esse jogo da salada de fruta foi muito legal. Depois a gente foi pintar, depois a gente foi recortar e depois a gente colou em uma tigela. O jogo Tatuzinho Comilão. Alfabetizando, brincando. Inventor, moleca de toca wa calenga. O jogo Tatuzinho Comilão foi criado pelo professor doutor moleca de toca wa calenga em 2008 no município de Jequié, estado da Bahia. Trata-se de um jogo de tabuleiro feito em madeira MDF. A Secretaria de Educação da época, em Jequié, adquiriu 100 exemplares que ela instalou em algumas escolas e incentivou o projeto de alfabetização. O jogo simula algumas funções básicas dos videogames eletrônicos. O jogo é útil para a concretização das ações afirmativas e para a viabilização da Lei 10.639. De fato, no Brasil, quanto à aplicação da Lei 10.639, se dá mais ênfase à contribuição da África para as áreas da cultura em geral, da religião, da culinária e da dança. Não se leva em consideração a contribuição da África para a ciência e a tecnologia. O Tatuzinho Comilão vem, então, preencher este vácuo. Este jogo desempenha as funções seguintes: processar letras e números, armazenar imagens e palavras respectivas, formar números binários, transformar números binários em números decimais, calcular dados. O Tatuzinho Comilão, o tatu comedor de letras, desenvolve o raciocínio, a coordenação motora, a socialização, o espírito de cooperação, em lugar do espírito de competição, a aptidão
e o hábito de leitura. O jogo possui regras definidas e é de fácil assimilação, obedecendo aos princípios de início, meio e fim. O jogo Tatuzinho Comilão está baseado na filosofia Bantu chamada Ubuntu, socialização, tolerância e paciência para com o perdedor, troca, renúncia ao egocentrismo, negação da morte total e definitiva, a relatividade da realidade. O jogo Tatuzinho Comilão é resultado da tese do professor Muleka de Tocar Kalinga, tese de doutorado em ciências, defendida em 1989, na Escola de Comunicações e Artes da Universidade de São Paulo, ECA-USP, Brasil. Orientada pelo matemático e pedagogo brasileiro, o professor Dr. Oswaldo San Jorge, a tese, intitulada Modelo Africano de Máquinas para Predição e Processamento de Informações, analisou o conhecido jogo Kisolo ou Awale, assim como o Livro do Destino Egípcio, velho de 6 mil anos. A tese culminou na descoberta dos algoritmos matemáticos daqueles sistemas africanos, o jogo Kisolo e o Livro do Destino. Depois, esses algoritmos foram utilizados para a implementação de sistemas tais como o jogo Tatuzinho, objeto do projeto atual. O jogo é fabricado artesanalmente em madeira MDF. Os seus componentes são descritos a seguir. O tabuleiro. O tabuleiro é dividido em duas partes: o programa e o próprio tabuleiro. A função do programa é de armazenar as imagens e as palavras correspondentes às imagens. O tabuleiro é uma verdadeira matriz 8 vezes 8 e é dividido em quatro partes: a entrada X, que recebe os cursores, a saída, por onde saem os cursores, para indicar os resultados, a área de trabalho. A área de trabalho é dividida em duas partes. Uma parte azul, pertencente ao cursor azul ou ao jogador azul, e uma área vermelha, pertencente ao jogador vermelho ou ao cursor vermelho. A função dessas áreas é de armazenar as letras que formam as palavras. Cada jogador terá o mesmo número de letras que forma uma mesma palavra. A diagonal amarela. A função da diagonal amarela é dupla. Por um lado, ela divide a área de trabalho em duas sub-áreas. Por outro lado, ela aprisiona os cursores quando estes caem em seus pontos centrais. O processador. O processador corresponde ao disco rígido dos computadores. Ele constitui o sistema operacional com os dispositivos seguintes: uma calculadora, uma entrada e uma saída, e o sistema central de processamento de dados, incluindo a memória ROM dos computadores. A cartela registradora desempenha a função da memória RAM dos computadores. Os cursores. Um cursor vermelho e um cursor azul. Na verdade, estes cursores representam o mouse dos computadores. O cursor azul representa o jogador azul e o cursor vermelho representa o jogador vermelho. A função do cursor é de capturar
as letras dentro do tabuleiro e de colocar essas letras nas áreas de trabalho. A calculadora. A calculadora é formada por três dados na forma de conchas, chamadas búzios. A concha azul corresponde ao número 1, a concha vermelha ao número 2, a concha amarela ao número 4. Cada concha tem o seu lado preto. O lado preto representa, então, o dígito 0. Os três dados formam números de 0 a 7. As imagens são representadas por palavras. Cada palavra é formada por letras. Essas letras são colocadas dentro do tabuleiro. A TV Globo fez reportagem sobre o jogo Tatuzinho. O primeiro resultado da tese foi esse jogo que o professor patenteou como Tatuzinho Comilão. Funciona como um videogame manual. Tem os búzios, essas pecinhas coloridas que definem as jogadas, um tabuleiro e o processador que diz como o jogador movimenta a peça principal ou tatuzinho. Ganha quem formar primeiro a palavra no tabuleiro. A matemática dos búzios que faz com que o jogo percorra com naturalidade. Este jogo, ele é muito útil para a alfabetização das crianças e dos adultos. O nome do nosso projeto é Bicho do Pé. Sabe por quê? Porque antigamente nas casas das pessoas, nas ruas, não tinha chinelo. Eles entravam nos nossos pés. Parecia muito com o bicho do pé. E agora, todo mundo chama esse doce de bicho do pé. Hoje eu vou fazer a receita Bicho do Pé. Bicho do Pé é uma receita... que é boa. Eu vou precisar de uma colher de sopa e um pote de manteiga. Tanto faz, pode ser manteiga ou pode ser margarina. Eu vou precisar de duas latas de leite condensado e dois suquinhos de morango. Vou colocar esse. É leite condensado. Tentem não fazer sujeira igual eu. Vamos contar quantos docinhos vão estar aqui para a gente poder dividir para esses 5 bonequinhos. O total deu 43. Agora eu vou
Se vai sobrar algum, né? Porque eu vi o total, eu contei todos, o total deu 43. Eu vou ter que dar para esses 5 bonequinhos. Se vocês quiserem, pode fazer 2 em 2, em 3 em 3, porque pode fazer como vocês quiserem. Mas eu prefiro fazer em 1 em 1. Dá um pra cada um. Será que vai sobrar algum, gente? Gente, então, eu fiz muito rápido isso pra vocês verem também. Nunca faz a coisa muito rápido. Eu fiz tudo e o quanto que deu? Vamos ver, deu aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos contar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá faltando dois, gente. Todos estão certos, menos esse. Por que será que eu fiz errado esse? Porque eu fiz com muita pressa. A pressa é nossa inimiga. Gente, eu percebi. Eu vou ter que tirar esses três pra ver. Porque eu acho que faltou, gente. Então eu vou contar as fileiras pra ver se deu tudo certo. Aqui deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oi, gente, tudo bem? Eu voltei agora. Antes eu tava com 5, agora eu vou fazer com 4. Vamos dar tchau pra galinha. Tchau, galinha! Ela vai voar pra lá longe. Agora eu vou fazer com 4, vamos ver quanto que vai dar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, gente. Eu vou ter que tirar esses três igual na outra. Vocês lembram que faltou três? Agora, vou tirar três também. A gente fizemos algumas mudancinhas. Em vez de tirar um bonequinho, a gente tirou uns doces. Eu comi um doce pra gente dar um novo retoque, né? Então, ao invés de fazer em um, agora eu vou fazer dois em dois, gente. Agora vamos começar. Gente, vamos dividir 24 dividido por 4 pessoas. Tudo com 4, gente. Não percebendo isso? Agora, vamos dividir. 2, 4, 6, 8, 9, 10, aqui, 10, 10, 12, 14, 6, 18, 20, 2, 24. Gente, deu tudo certo. Agora vamos contar, né, gente? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4,
cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Deu tudo certo, gente.